Vem pra cá. Anda, Lu. Mãe, é uma coca. É uma coca. Lu! Não chora. O que foi, meu filho? Anda. Não chora não, meu filho. Por quê, meu filho? Tu tá chorando. Anda, meu filho. Cuida, meu filho. Não tem tempo não, meu filho. Vem cá, meu filho. Cuida. O que é, meu filho? Tá chorando. Vem, neném, anda. Vai pra dentro. Peraí, viu, bichinho?